Nesse vídeo, nós vamos mostrar preços de eletrodomésticos e eletrônicos aqui em Portugal. Então, se esse vídeo te interessa, fica com a gente. Fala, galera! Aqui é a Brenda e este é o Thales e nós somos do canal O Guia do Imigrante. No vídeo de hoje, nós vamos mostrar preços de eletrônicos e eletrodomésticos aqui em Portugal. Eu sei que muita gente tem curiosidade, então a gente não poderia deixar de fora esse vídeo. Então, se você gosta desse conteúdo, já deixa o like, se inscreva no canal. A gente tem muito conteúdo no canal, então não se esqueça de abrir o canal, olhar os vídeos antigos, que vale a pena. Então, pessoal, nós estamos postando esse vídeo para mostrar aí uma curiosidade que, inclusive, nós mesmos tínhamos bastante antes de vir aqui para Portugal, para entender um pouco como é que funciona o custo de vida, o poder de compra tão falado. É claro que tem que botar outras contas, os preços realmente chamam muita atenção para a gente que vem do Brasil. Por exemplo, uma televisão enorme que custa menos de um salário mínimo, isso no Brasil a gente nunca imaginaria. E nós vamos mostrar também outros preços assim, que podem ser interessantes para as pessoas que vão estar se mudando para cá, pensam em vir e tem que comprar aí geladeira, essas coisas para casa que podem acabar precisando e tem que entrar na conta. Então fica com a gente que a gente quer mostrar tudo para vocês. Para quem tem curiosidade, aqui ó, esse é o Palácio do Gelo. A gente ainda está um pouquinho longe, mas é um shopping aqui em Viseu. Ele é bem grande, vou mostrar por dentro para vocês também um pouquinho antes de entrar nas lojas. Mas esse é o Palácio do Gelo aqui em Viseu. Primeira parada vai ser na Rádio Popular, é uma loja aqui de eletrônicos e eletrodomésticos, eu acho o preço bem em conta, então vamos lá filmar para vocês. Começando aqui por essa daqui, que o congelador é embaixo e a geladeira mesmo em cima. Lembrando que aqui é frigorífico. É frigorífico. Essa daqui é 299 euros. Ela é low frost. Então, tipo assim, vai ter gelo, mas... Achamos essa daqui bem em conta. A gente fala frost free, mas aqui é low frost, igual tá nessa daqui. 65 litros. Achei bem em conta essa daqui. Ela não é a maior geladeira, mas ela é bem grandinha. Especificações. Do lado dela tem outra, que é a mesma coisa, ó. Só que essa é 399. Especificações. Aí tem um aqui, que já é maior. Em cima também. Depois logo lá embaixo. Essa já é 479. E tem de vários valores, galera. Aqui, ó, essa daqui de 399, 2499. Tem essas daqui que são mais caras, ó. Esse daqui é uma geladeira muito grande. Essa daqui já é 1.000 euros e 100. Esse congelador em cima. Ela é bem larga. Acho que dá duas geladeiras da. Das normais. Tem menorzinha, tá vendo? Pelo tamanho dos detalhes. Essas são bem pequenininhas. Mas aquela outra que eu mostrei tá mais em conta.
Aqui em Portugal usam muito cooktop, que são essas placas de indução, assim. É, aqui, pelo menos nessas lojas, a gente sempre vê mais desse tipo de coisa. Até um fogão elétrico, né? É, tem o preço da instalação também, né? Então, talvez não valha tanto a pena no início. Sim. Mas tem vários. Aqui embaixo tem os mais caros. Esse daqui de 157, mas sinceramente aqui não tá tendo muita opção de um mais barato, não. Por exemplo, tem esse aqui, achei ele bom, bonito, 100 euros. Esse bem já grandinho. É maior. É, dá pra pensar aqui nos displays também, que são diferentes no Brasil, geralmente tem aqueles números, né? Aqui se usa mais essa. Não sei como é que se chama. São os mais baratos, tá? É, também os mais baratos. Esse, por exemplo, 189. É, esse é um bonitão aqui, LG e tudo mais. Quem quiser coisa, comprar uma coisa mais elaborada, né? Pra início, é esse daqui. Esse aqui é o mais em conta. É. O mais barato que a gente achou de 64. Ele é bem pequenininho, mas acho que cabe um. De barato. Início vai ser muito bom. Quem gosta de fazer churrasco, tem essas aqui. 19 euros. Realmente colocar água aqui. E aí se esquenta, dá pra fazer um churrasco dentro de casa. E 29, tem umas opções mais caras aqui, mas tem gente também que não gosta de churrasco de churrasqueira elétrica até no Brasil. Aí tem que comprar um carvão mesmo e arrumar outra churrasqueira. Isso daqui já é uma chapa, 86 euros. $249, 43 polegadas. Essa é Smart. É Smart, né? Que é Android. Bonitas. Uhum. Né? Sim, fica de olho também, né? Qual que é aquela tem que vem? Tem de vários tamanhos aqui. Isso daqui é 213 euros. É importante sempre saber se é smart ou não. Não é. Essa aqui parece que não é smart. Interessante que. Olha essa daqui, 100 euros. Essa é 32 polegadas. Sabe aquela que ganha em plano? Você consegue comprar ela por 100 euros numa loja. Aqui também é interessante a gente indo para as televisões maiores aqui para mostrar para você. Que parece que o preço não sobe tanto com o tamanho. Por exemplo, essa daqui é 329. 43 polegadas. 43 polegadas. Então, às vezes, vale a pena investir numa. Essa é Smart. É. 329. Achei barato. É, então, na nossa opinião, às vezes acaba que pode valer a pena investir um pouco numa maior, mais numa maiorzinha, né, do que pagar uma pequena. Pra quem gosta de ver televisão também. Essa TV aqui de 55. 449, caraca. Mostrar umas 269. Essa tá bem barata. Muito grande, cara. E 65 polegadas.
Tem essa gigante aqui, olha só. 1.100 euros. 75 polegadas. Cara, que loucura. Tá muito legal. Televisão no Brasil. Olha só. Acho que essa marca é mais barata mesmo. A Samsung igual. Tá 1.300 euros, mas aquilo vai ser isso. Não sei. A gente vai falar que a imagem melhorou e tudo mais. Mas acho que vale a pena comprar uma gigante da Hisense. É nóis. 43 polegadas. R$399,55 polegadas. Esse aqui eu acho que é com o melhor design, né? Uma caixa. Pois é. Sei que a gente já mostrou muita TV, mas essa daqui tá 419 euros. É, não é smart. Mas é um televisãozão. Lenovo, 549. 699. Aqui tem um i7. 800 euros. Mais em conta é esse daqui, tá? Depende muito da configuração também. Esse de novo. Esse é um i. Um AMD. Que outras marcas aqui? 499. Isso dá a ser 249. Bom que tem esse. É muito barato. Né? Esse da Acer também, 349. O interessante também aqui, que a gente olha esses preços, não é igual os preços do Brasil. Assim, você vai ver o computador e ele não tem nem memória RAM direito. Aqui são processadores bons. Alguns vêm com SSD já também. Por exemplo, aqui a maioria tá com SSD. Então é sempre uma tecnologia de ponta. Não é aquelas notebook da... Título de curiosidade, o tamanho da CJPL. 729 euros. E essa é 299. A loja tava um pouquinho cheia, então tava atrapalhando um pouco, então a gente vai em outra aqui também, que é a... Wolfgang.
estamos aqui. Smartphones são sendo comum. Mais antigo, ainda assim, é. Nossa, esse é bem antigo. Nem sei qual que é esse. O 12, 749. Cigano. Agora nós estamos no céu aqui. Lembrando que a gente está no final de semana. Perto aqui. Olha esse daqui. Olha esse daqui, mano. Uma criança. É. Cadê o game? 209. Não sei o preço no Brasil, mas acho que é bem caro. Sim. Bem caro mesmo. Esse cafeteiro, né? Tem gente que gosta, a gente não gosta muito, porque tem que ficar comprando café. Se bem que essa aqui nem é de café, né? Essa? É. E o robô também de limpar, né? Bem caro no Brasil. Secador, mostra aqui pra mim. 19 euros, 26 euros. O foco é importante a gente olhar sempre também a potência, né? Pranchas também não são muito caras. Esse aqui é bom, né? No Brasil, pra secador com. Ou não? Esse aqui é aquela diferente, né? Aquele só? 36. É, aquelas escolhas. Ah, tá. Diferente. Aquele da Gabi Brandt. Sabe? Esse aqui é 299. Esse é 249. Esse é mais caro. Aquelas máquinas de lavar. Lembrando que aqui é bem importante a gente saber se ela seca e lava também, porque acaba que no inverno, né, tem que secar a boca, como a gente já falou em outro vídeo. Então, mas no nosso caso achamos que isso é meio caro. Não vale tanto a pena. Talvez seja melhor usar a lavanderia. Mas quem quiser comprar, vai mostrar os preços. Fogão baratinho. Esse aqui é o mais baratinho. É outro melhor. Esse é de início, né? É. Da início. Pode ser. Nem que for limpo, né? É gás butano pra fome. Usado. Acho que a gente não vê no Brasil.
Samsung. Outra parada, Auchan, que também tem eletrônicos e eletrodomésticos. Acho que é um hipermercado, né? E aí a gente vai mostrar um pouquinho pra vocês também. Do chão de 70 euros. Cadê? Daqui 70 euros. Não sei se é versão antiga, modelo antigo, essas coisas. A gente não entende muito dessas coisas também. Com certeza. É, 70 euros. Tem 39. Tem esse daqui também, esse Smart Band. Esse daqui, ó. 30 euros. Tem baratinho, que é 20. 23. iPhone. O 12 de 128 GB. Esse também é 12, 128. Esse aqui é o 11. 128. Muita memória. 14. 14, cara. O 13 Pro tá mais caro que o 14. Uhum. Ah, tem Samsung. Muita opção. Impossível mostrar tudo. Xiaomi. Esse Xiaomi aqui. Note 11, 340. Redmi 10. Esse aqui, 179. Eu vou ensinar. Pra mostrar. Vamos lá, mais antigo aí. Tem. Só pra ligar. Trotinete 350. É elétrico, né? Essa geladeira. É bem grande. Por que ela tá no negócio? Essa é. No Frost. Essa tá boa, né? Nossa, tá muito boa essa. Barato, 400 mil para um. Essa do lado aqui também? Tem um negócio digital aqui. No Frost, lembrando que é sem gelo, é muito importante ver. Claro. É, é muito grande. Esse nossa, tipo. Essa aqui é bem bonita mesmo, tá? Uhum. Essa daí do lado também. Essa aqui é 469. São tudo inox, né? É diferente, às vezes tem gente que gosta. Né? Sim. Não, pra que isso? Vamos. Olha essa daqui. Só que essa daqui é no Frost. Ó, os fogões aqui estão mais bonitos. 339. Esse aqui. 379. Aí já tem um maior. 510. Esse aqui que é elétrico. Vem com forno. Aqui tá quanto? 500. Pode escolher comprar um desse daqui de início também, ó. Tem elétrico, eu coloco aqui. Tem essa placa aqui também, ó. Que é uma só. E dá pra se enrolar no início. As churrasqueiras aqui. As placas se filmando, é tremendo. Vou mostrar mais. Uhum. Churrasqueira. Muita coisa. Placas.
Tem placas aqui também. 249. Essa daqui já é gás. Essa daqui, ó. 199. De vários valores. Aí tem o forno, né? Só o forno. Se quem comprar a placa tem que comprar o forno. Esse daqui. Esse mais bonito. Esse. Já são mais caros. Um uniforme talvez, se você precisar só pra mim rolar. Aqui 80, esse aqui. Parece que esse equilíbrio aqui tem muito. Muita coisa barata. Uhum. Às vezes cabe uma pizza aqui já tá. Aquecedor, só que isso daqui gasta muito. Falam que esses daqui você tem que usar com cuidado, porque parece que ele come uma energia que... Aí já tem esse daqui de... Olha. E é Natal. Título de curiosidade, quanto que é uma árvore de Natal? Compraria? Não. Cheio. É. Olha o sanduíche, né? Achei caro. Experimentou. Uma torradeira, mas esse aqui parece que deu super bom. Achei carinho. É isso aí. Esse mixer aqui pode substituir facilmente um liquidificador. Tem de 11 de 31. Esse aqui é de plástico. Esse aqui é inox. Esse daqui, ó, em base, é quase um pouco. Esse aqui é de... Essas coisas aqui, acho que não sei se tem no Brasil, não tá? Varinha com acessório. Só porque se chama de varinha, né? Vários valores. Batedeira. Sempre tem mais pra frente. Sabe o que que é? Seria processador? Brincadeira, profissional. É a famosa F3. É. Esse modelo aqui tá meio pequenininho, né? Esse daqui tá um pouquinho. É da Xiaomi esse daqui, ó. Dali. Mas, senhor, os temas aqui são mais. É. Esse daqui também, ó. É touch. Tem essas daqui que são mais caras. É, eu nunca tinha visto esse modelo aqui, não. Eu achei bem em conta essa daqui.
40. Aqui, ó. Esse mochila. Tô pensando nisso aqui. Que usam bastante no Brasil, no famoso cafeteira. €20. E tem as mais caras. Pra quem gosta. Quem gosta. Essas. Lindinho, olha só essa aqui. €21. Acho que é isso. Uma vapor vertical. Acho que é aquelas que você faz no, no cabide, né? Uhum. Aqui, ó. Normal também. Esses mouse eu tô achando até um pouco caro, geralmente os periféricos aqui são mais baratos. Mas olha só, tem um pequenininho aqui, fininho, bonitinho, €8. Aqui, ó, rato óptico, detalhe, né? Não falam mouse, falam rato. Esse é com fio. Esse você tá mostrando tudo sem fio. É. Mas dos bons, eu acho que dá muito diferença. Teclado e mouse. Kit. Teclado e mouse. Da HP, kit teclado e mouse. É porque não é sem, é com fio. É. Cara, vem a mala e o peso. É, tem vem com SSD ainda aqui. Menorzinho. Fala pessoal, chegamos aqui em casa já. Voltamos, esperamos que vocês tenham gostado do vídeo. Nós filmamos 3 lojas diferentes. Deu pra ver um pouco a diferença de preço, de produtos diferentes, essas coisas. Antes de vocês comprarem, pesquisem também em outras lojas. Não esqueçam de ver também o preço de produtos usados, talvez atenda melhor vocês. Obrigado para quem assistiu o vídeo até agora. Não se esqueçam de deixar nos comentários o que acharam, se os preços comparados com o Brasil estão muito melhores, estão diferentes, está a mesma coisa. Se inscrevam no canal e até o próximo vídeo.